Jogos de Luta! Fight Game House, aqui é a casa dos grandes campeonatos. Sejam todos bem-vindos, a casa está de portas abertas. A base da FGC começa aqui. Grandes campeões surgiram em nossas arenas. Nós trazemos o melhor, do melhor para os melhores. Aqui vocês têm emoção. Aqui vocês têm diversão, alegria e energia. Vocês encontram aqui como em nenhum outro lugar. Nossa casa traz grandes campeonatos, traz emoção e traz diversão para todos vocês. Ela está sempre de portas abertas, trazendo algo novo para a nossa comunidade dos fighting games. Então sejam todos muito bem-vindos, porque nosso campeonato vai começar. E agora é hora da emoção, porque essa é a Fight Game House! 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 Sejam todos muito bem-vindos. Essa é a Fight Game House, a casa dos jogos de luta, a casa da emoção. E galera, falta pouco, hein? Falta pouco para o nosso top 16. Hoje é a penúltima eliminatória. Estamos aqui com o nosso 15º evento. Semana que vem vamos ter o último, que vai ser o Last Chance. E galera, é agora ou nunca. O bicho tá pegando e vai pegar mais ainda. Noite quente. Vamos ver quem vai se classificar para o top 8 de amanhã. Mas lembrando que eu não estou sozinho, eu vou trazendo ele. O menino de bochechas rosadas, vindo diretamente das praias de Santa Catarina. Ele que foi considerado um modelo da Vogue francesa. Seja Nossa. Muito bem-vindo, Alexandre NVT. Salve, galera. Boa noite. Salve, galera. Todos bem-vindos aí, segundona. Para mim, feriado, para vocês, não. Mas vou lá, vou começar a fazer o sorteio da Bracte aqui. Mas tem mais gente aí, Demodono. Se o nosso convidado aí... Vamos trazendo ele, seduzente, nosso convidado que a gente convidou aqui umas 20 vezes até resolver aparecer. Seja muito bem-vindo, Neco! Salve, salve, rapaziada! Salve, salve, família Neco aqui! E bora que bora, né, mano? Que hoje é dia de pau, do jeito que a gente gosta! Ui! Já tem gente aí no arrombadinho já. Nossa, bagunçou a Bracte, tudo teve atualização. Pera aí, deixa eu enquadrar aqui pra não tampar os nomes aqui. Aí, acho que agora vai dar pra ver legal. Mais um pouquinho isso daqui. Ah, bota pra baixo aqui. Ah, cortar um pouquinho faz mal. Então tá aí, galera. Já está tudo embaralhado, já é a Bracte válida. Vou mandar um salve aqui pra galera do chat, vamos ver quem tá aqui no chat. Vou pegar dele de cima aqui, a Samara Fox, Lady Rosana, Rick Witch, o Skate, Legose, o Slayer, o Evil Death, o Dart Volts, o Zoom de novo, o B-Boy, o Young também tá por aí, o Danilo Gomes, Leonel Felipe, o Vini, no... o Vini Gozo, salve Vini! Oi, grande Vini! Grande Vini Gozo. Escorregadinho! Nossa, Vini escorregadinho! Galera, o Dan Schiffer também chegou por aí, ó. Já temos uma luta aqui, ó. O Yang e o Leonel Felipe. Já vou fazer a luta de abertura aqui, ó. Leonel Felipe na abertura. Salve, Zon. Salve, salve, meu querido Danilo. Leonel, Sephiroth, nosso querido Guzo. Vamos ver se o Yang já tá online. O Yang ainda não tá online. Yang, entra aí que eu já te chamo pra sala também. O pessoal já vai entrando aqui. Fiusa contra ele. O Dragon. Olha o Christian Hunter aí. Salve, Christian Buchicho. Salve, salve, rapaziada. Salve, Christian. É o Christian. Quem é MG? Ô, Satoshi, qualquer coisa, dá uma chamada lá no chat. O Rick tá aí no chat já, o Dragon Tire, tio. Você é louco, dormi a tarde toda em posição fetal. Ai, danado. Olha esse Cristo. É louco. Pessoal, eu quero aproveitar e mandar aqui um abraço aí pro Lavander, hein?
A equipe Phantom ganhou o campeonato esse final de semana, o campeonato lá do Speed. E lembrando que ele vai estar aqui no nosso top 16, é um dos campeões. Ele se classificou jogando de Smoke Jacks. Mas, gente, ontem ele trouxe um taquedinho ali, ó. O menino veio zoando, veio perigoso e tá no nosso top 16, hein? Sim, não, ele tá jogando. Ele tá jogando taqueda na KL, eu vi umas lives dele aí também. Eu vejo umas lives lá nas moitas, mas ele tá jogando forte pra caramba. A Phantom tá pesada. Que nesse evento que foi o comitê, a Phantom ganhou o Mortal 1 com o Lavander. E o Brian, o Brian Léo, ele ganhou no Street 6, cara. Também jogador da Phantom. A Phantom tá vindo muito forte no cenário da FGC. E tivemos o retorno do homem, né? Do Stene reapareceu, jogou ontem. Olha que legal. Vamos ver se... retorno do homem. Vamos ver se ele vai aparecer por aqui. O retorno do homem, mano. Pode começar, pode, pessoal. Pode ir jogando Dudu. Em off, hein? Dudu tomou umas surras aí, sumiu. Mas ontem ele foi bem. O Kenway tá por aí também. Tomou uma surra, mano. Ó, o Felipe, o Leonel Felipe já entrou. Tô só esperando o Yang ficar online. Eu já mando o convite pro Yang. Forever Young. I want to be. Ah, roubou a minha piada. Como é que você nem viu, fi? Bora lá. Deixa eu ver. Olha que pau no rabo. Oh, esse time aí do Yang. SMK é o quê? Super Mario Kart? O que, que é esse SMK, gente? Ninguém manja? Somos Mortal Kombat. É mesmo? Que da hora, véi. É, tem vários times agora, times diferenciados. Play for Win, Largados, Donkey Kong. Donkey Kong! Oh. Dream Killer. Olha isso, mano. Galera, e hoje eu tô orgulhoso que antes da live eu fiz Alexandre NVT quitar. Quitou pra mim. Nossa. Na primeira partida. Tô me sentindo pro player. Na primeira partida. Tô me sentindo pro player. Sai daí, ô. Olha esses buchicheiros do chat. Não vou ler isso, não vou ler. Não vou ler, me recuso. Tô só aguardando aqui o Yang. O Leonel Felipe já tá na sala aqui. O Demolidor. Moisés tá aí? Ah, o Demolidor caiu contra o Paial Games. Vai se lascar, vai apanhar até no céu da boca pra deixar de ser bobo. Isso foi vingança do Alexandre. Te vira. Ixi, mano. Vai tomar cabeçada no céu da boca, bolada no queixo, vai ser osso, hein? Oi, danado. Vai ser osso. Ô, Samara, pode ir jogando, Samara. Pode ir jogando. A Samara vai jogar contra quem aqui? Deixa eu achar. A Samara vai jogar contra o Mulsis. Pode jogar, Samara. De limão ou de maracujá? Meu Deus, só piada de quinta série, hein, tio? Cadê o malandro da RT aí? O Whis tá procurando quem? Quem que o Whis tá procurando? Whis. Cadê a luta do Whis? Ah, o Eires? Oh, não vi o Eires ainda não. Whis Bom Califa? Dia. Salve D2, salve Lordão. Salve D2. Olha o Big Lord aí, ó. Olha o Lordão, tá aí, o Lordão. Tá vendo, rapaziada? Cadê o Afiusa? Tem vaga? Oh, aí você chegou no Amém, né, mano? Você chegou no Amém e agora pedindo vaga, Lordão? Aí não chega, né, velho? Lembrando, pessoal, semana que vem já vai ser o Last Chance, hein? Last Chance. Pasquini. Então... O Pasquini é o Hunter BMZ, o Evil Def. É o Hunter BMZ, ele tá lá no grupo. É o que? O Hunter voltou a jogar? Voltou. Salve Lucas Flex, beleza? O Christian me bloqueou, deslordão. Cadê o Yang? Cadê o Yang? O Yang não aparece? Vem outra luta, Ale. Acho que ele. É, quer dizer. Se o Paial tiver de boa, se quiser, a gente já abre aqui. É que o Leonel já entrou na sala. O Yang, entra aí, fica online, não tá aparecendo online. Ah, aí chegou. Não, ele já tava aqui no chat já, só que ele não tá aparecendo pra mim na lista aqui pra mim chamar ele.
Pessoal, e já avisando vocês aí, galera, fiquem ligados que sexta-feira, a partir das 7 horas da noite, no canal da Warner Play, vai estar rolando lá a revanche 5 contra 5 Brasil e Estados Unidos, jogadores com deficiência visual. Então, sério, não, eu tô vou estar sabendo. Jogando lá pelo time Brasil. Opa. Poxa, eu falei com você, homem. Falasse aonde? Ô, animal de teta. Eu tava com anúncio no Twitter. Você não viu? Eu não. Eu falei contigo. Caramba, voltei. Eu falei com você faz umas duas semanas. Ah, mas duas semanas eu não me lembro nem o que eu almocei ontem. Vai me falar de duas semanas, pô. Aí tu me quebra. O cara anda perdido no fama e não presta atenção no que a gente fala nas reuniões. Deficiente visual é o demolidor e o Ale que não vê a mensagem. Como é que tanca? Como é que tanca, mano? Vai rolar o campizinho, galera. Revanche lá. Lembra que nós vencemos da outra vez de 5-4. E agora estamos aí pra fazer de novo. Dar revanche lá pros Zingo. Quem então, venceu, quem venceu tá foi o. Cala tua boca. Tu não cala tua boca. Lado. Tu só apoiasse. Cala tua boca. Não, ó. Aí eu defendo que eu vi a partida, mano. Jogou demais, mano. É que o desgramado ali tava de hack de Milena. Opa, aquela, não, aquela merda da. O de Kitana. Da Kitana maldita, Zoner do cara. É, velho. O bicho tava zoneando, velho. Quem que enfeita a Kitana nessa KL? Eu nem. Ale! É isso. Como é que a gente vai fazer esse tema aqui que estamos em 3? Não, eu não narro. Eu fico no off aqui organizando os placar. Aí tu e o Demolidor aí se intercalam. Epa, o Yang caiu. Calma aí, deu B.O. 1-0, Leonel Felipe, então. Olha isso. E regras oficiais. Conta. E regras oficiais já tava 1-0. Não, mas não chegou a entrar na luta. É só depois que entra na luta. Te acalma, te acalma. Não fica nervoso, né? Não, você tá muito precoce. Muito precoce, cara. É muito precoce, cara. Vamos lá, esperando o Yang entrar de volta. Peraí que bugou. Ih, o MK sem MK. O Edenia Aquila, né, mano? Edenia Aquila é o Edenia Black? Não, não é o Edenia Black. É outro Edenia, o Lordão. O Edenia Black eu topei com ele no MK11 esses tempos aí. Cara, aqui deve ter uma galera jogando MK11. Tem uma galera jogando. Pra ver como um é tão bom, o pessoal quer jogar a versão antiga. É que sempre teve um, né, pô? Até o MKX ainda tá ativo pra caramba, velho. Ó, o Christian botou até, eu tinha baixado. Ô, tia Fátima, tia Fátima tá aí, boa noite, tia Fátima. Salve, tia Fátima. Vamos falar de coisa boa, O que vocês acharam da Sector, mano? Achei que ele ia falar de TechPix. Vamos falar de a câmera mais vendida no Brasil. Aí eu não vou falar. Caraca, não. A Sector e a Cyrex foi pra ferrar. Pelo amor de Deus. Ah, não, mano. Eu caguei pra dentro quando eu vi, mano. Você é louco. Mano, intancável, velho. Intancável, mano. O Evil Def tá agoniado. Ai. Calma, Evil Def. Não fica nervoso. Não fica nervoso, Evil Def. Respira. Você não transformaram o Motaro em égua? Nossa, já pensou, mano? O Motaro com as tetaças, mano. Vai ser um touro, essa vaca. A vaquinha Mumu, mimosa. Já pensou? Aí, tipo, a parte de cima, assim, essa mulher, ela de sutiã, assim. É, de sutiã não, né? Ia tá com vestido, né? Por causa que não pode mostrar nada de mulher. Ia tá com vestidão, assim, na parte da frente. E na parte de trás, uma calça jeans, né? Esse é o bagulho mais horroroso. Salve, Ganso. Boa noite. Aí, Ganso. Obrigado pela presença. Ah, o Ganso ali do PH. O dragão vermelho aí. Bora lá. Bora pra luta. É, vamos alternando então, né? Que eu narro um, você narra outro. É a luta, né? Não os rounds da luta. Fechou. Beleza, então posso abrir então? Ih, ficou esquisito esse negócio. Pode abrir, cara, que eu vou colocar. Começou. Já me perdi, mandou um frango assado. Meteu o tiro. Vem pra cima.
Foi pressionando, meteu tiro, frango assado, aproximou, tentou entrar no combo, fez ali o grabzinho, nossa. Agora tomou outro pedaço no meio da boca, só pra ficar ligado, descarregou a arma, encurtou, frango assado, tá aproximando. O Reiko tá tentando descobrir como fazer pra sair dessa pressão. Vem um tiro, frango assado de novo. Agora tentou zonear, tentou utilizar a stun ali, tentou jogar distância, tomou o torpedo e foi, pai. E apenas foi, caraca, ele é com um round muito sólido, né, mano? Quando o pacificador começa a pressionar, lançou da estrelinha ali, mandou o frango assado. Gastou barra, afastou o adversário. Mandou o frango assado, fez o backdash, encurtou. Vai chamar no combo, fez o torpedaço. Veio pra cima, tá pressionando com tudo. Mandou a estrelinha. Encurtou. Vai chamar pro combinho. Entrou com o torpedo, combinho completo. Terminou ali no franguinho assado pra ficar safe. Carregou o tiro, frango assado, só chipar que já foi, papai. Passou o torpedo ali. Catou no agarrão. Será se vai se complicar? Se tomar virada vai ser meme. Será se vai ser meme? Não. Nossa! Salvou no finalzinho. Ali. Sim, mano, tava com 11 centavos de vida o Yang ali, ele não conseguiu acertar ali o jab, tentou encontrar alguma coisa por ali, acabou perdendo a movimentação. O Yang conseguiu encontrar ele ali no meio de tudo, mas acabou dropando no final, provavelmente por causa de um possível nervosismo, então ele errou a rota ali, não tem muito conhecimento do Reiko, e ele não conseguiu concluir o combo ali, mas ainda assim, muito bem jogado. A partida tá um pouco mais pendulada pro lado do Leonel, trabalhando bastante no espaçamento, trabalhando ali com os tiros, principalmente no chip, e ele fez muitas boas leituras com antigravidade, e bora que bora então, e agora estamos de segunda luta, agora à esquerda de vocês temos o Leonel, ao lado direito temos o Yang, e rolando o porco. Deixa eu, cara. Deixa eu, cara. Vai, luta! Mandou um pedaçado. Pou! Recursou no pedaçado. Mandou. E na cabeça sozinha. Tá fazendo movimentação, deu um tiro. Encurtou. Movimentação. Fazendo bilidinho. Mandou um tiro. Mandou a estrelinha. De novo. Feito bloco. Foi gostado. Backdash. Vai dar uma movimentação. Chamou pro combinho. Tentou o torpedo ali, não funcionou. Fatal, pegou. Vai matar. Cara, será? Se não matar, deixando um pelinho de saco, hein. Descarregou a arma. Tiro. Tá tentando agora ganhar no chip damage. Foi, pai. Muito bem jogado ali pelo Leonel, hein, mano. A ideia foi boa. Foi, mas... ele conseguiu ter frieza com esse Reiko, hein. Foi. Frangaçado, tiro. Frangaçado. Encurtou. Gastou barra. Mandou torpedaço. Agora tomou a virada, veio o combinho. Do jeito que o pai ensinou, mandou frango assado. Tomou D2 só pra ficar ligado, defendeu o torpedo. Chamou pro combo e foi, pai! Brutalizado! Você acha que salgou? Cara, eu acho que ele ficou levemente salgado ali. É que o set play do Leonel, ele é aquele set play que funciona, mas, cara,
Realmente, ele dava uma salgada, cara. Ele fica ali a full screen, jogando magia, usando o campo de Force Lit EX pra poder aniquilar todo e qualquer tipo de movimentação. Então, eu entendi o Yang e, cara, parabéns pro Yang, ele fez algumas boas adaptações ali. Ele, ali no primeiro round, ele utilizou a rota com o Fatal Blow pra justamente usar o armor do Fatal Blow pra ele não tomar um miss e não ser interrompido. Foi, mano, muito boas escolhas por parte do Yang. Ele ainda mantém ali um gameplay, só que em questão de leitura, o Yang foi superior. Começou, já meteu o tiro. Vem pra cima. Meteu o agarrãozinho. Deu tiro. Disparou a arma. Mandou a zarabatana. Veio pra cima. Descarregou a arma. Meteu o torpedo. Utilizou o temor. Tá tentando sair da pressão ali o Reiko. Vai tentar jogar totalmente no zone, será? Vem pra cima. Já aproximou. É o flash block. É possível zonear Reiko, Neko? Cara, pra mim também é uma coisa bem nova, velho. É a primeira vez que eu vejo e realmente, cara, não só é possível, como tá funcionando demais. Reiko experimentando do próprio veneno ali de... E ele não tem muito o que fazer por causa que ele acaba ficando preso. Tanto nas Sting quanto no Antigravidade. E ainda com esse Sector atrapalhando no Recap, movimentação e nas entradas do... Do pacificador, tá dificultando cada vez mais. Então o Yang acaba tendo que pensar duas vezes antes de dar um passo pra frente, antes de tomar qualquer tipo de decisão. Ele veio pra cima, já gastou barra, afastou o adversário. Já se tomar combo, vai entrar todinho porque não tem mais com que se defender. Descarregou a arma, tá metendo aquele zonezinho gostoso, agarrão. Na hora que ele pensou que podia fazer alguma coisa, disparou a arma, fazendo muito bem essa movimentação aí de pacificador. Tá conseguindo ganhar muito bem no mind game, tá evitando as estrelinhas ali do Reiko. Tá tentando ali counterar o zone do pacificador do Reiko com as estrelinhas, não tá funcionando, mandou temor. Vai tentar chamar o combo agora pra poder dar dano. O negócio vai se aproximar porque de longe ele tá em desvantagem. Vem pra cima, bateu! Belo flash block pra sair do grab ali, da string, hein? Mandou já o frango assado, meteu o tiro, tá jogando bem a distância aí o pacificador. Ele não quer aproximar, ele já percebeu que quando ele joga de perto o Reiko tá na vantagem. Estranhamente nessa partida tá diferente. O Reiko tá tomando desvantagem quanto a distância. Tomou o frango assado, tentou as estrelinhas, tá saindo muito bem do zone do Reiko, boa reação. Chamou o combinho, vai dar dano agora. Se manter a pressão vai ser boa, mas saiu muito bem agora ali o pacificador, vê a estrelinha ali do Reiko. Tomou o frango assado no meio da boca, mas ele defendeu bem, Billy Jean. Aproximação. Veio pra cima, puniu bem, chamou pro combo. Vai entrar completinho. Agora é a vez dele inverter a situação e foi! Brutalizou de novo! Tá virando a situação, hein? Tá virando a situação. O Yang, ele tá fazendo o jogo basicamente que ele tem que fazer. Ele não tá conseguindo vencer ali na questão da distância, então ele vai se aproximando devagar, esperando o Leonel utilizar uma das strings do pacificador. E ele sempre tá pegando o Leonel na mesma e única jogada. Toda vez ele faz a leitura de um grab, faz a leitura do command grab da string, ele faz o flash block, sai do agarrão, e acaba fazendo o full combo, que devido ao Leonel utilizar as barras para zonear, tanto para dar o tiro, quanto para fazer ali o campo de força, ele acaba ficando sem barra para poder quebrar, e acaba tomando o dano completo, e o dano do Reiko é muito alto. E já começou, mandou ali o policial gordão, vem no tiro, meteu a estrelinha, vai tentar jogar agora na consciência. Esse Reiko aí tá perigoso, tá mostrando que ele tá tomando pressão, mas ele tá sabendo reagir muito bem. Meteu o tiro no pacificador, chamou pro bombinho.
Ó, o que o Neco avisava, Entrou agora saboroso, vem pra cima, fazendo a jogada que tá funcionando. Entrou bem na defesa do pacificador. Foi, pai! É, tipo, essa barra não desceu rápido demais, menino? Esse grab aí tira 120, mano. O bagulho é uma pedrada, mano. E tá no match point. Meta a estrelinha. Chamou no agarrão. Vem no combo, gastou barra. Agora quando ele tá combo não tem como se defender. Mandou o franguinho assado. Meteu o tiro. Não tá conseguindo mais nem jogar a distância o pacificador. Tá sentindo a pressão. Vem o tiro. Mandou o frango assado. Encurtou. Mandou o torpedo. Vai tentar combar. Tá só jogando ali na frieza esperando uma bobeira do pacificador. Se baixar a guarda vai tomar combo. Olha aí. Olha aí. Entrou. Chamou no combinho gostoso. Aconteceu alguma parada com o controle. Opa. Ali. Opa. É, então, achei esquisito esse combo ter entrado. Tiro. É que ele realmente ficou parado ali, aí o Yang só apertou, não sei o que que aconteceu com o controle dele ali. Policial, tiro, tá só chipar. Se tomar virada, já era! Brutalizado e vencendo por 3-1, Neco. Vencendo de 3-1, muito bem jogado aí por parte do Yang, fez um jogo de paciência. No primeiro ali ele tava tentando contra-atacar, combater fogo com fogo, tentar fazer alguma gameplay à distância. Não foi o suficiente ali naquele primeiro momento, foi o que acabou garantindo um ponto pro Leonel, e depois ele fez a adaptação, sabia ali das gaps das strings do pacificador, que realmente depois ali dos pets ele acabou tendo essa dificuldade, tanto, então ele consegue fazer o flash block no tempo exato, ali da string, podendo sair, cobrindo as duas opções, tanto saindo do grab, do command grab, quanto dando flawless block ali nos dois chutes, fazendo com que o pacificador fique negativo e ele consiga fazer uma entrada. E aí realmente, como... Pra poder manter o set play, ele tava consequentemente gastando suas barras pra poder zonear, tava dando D3 Zé Carioca ali pra poder se afastar. Quando chegava perto, não tinha como. D3 Zé Carioca? Essa não, não tinha ouvido não. Pessoal, Zé Carioca, tô atualizando aqui as brackets, dá uma conferida aí, tá no chat, tá na tela aí pra vocês, ver se tem alguma... Algum aí que eu passei, mas eu acho que eu peguei, ó. A Dragon eu ganhei do Rick 3-0, do Rick Witch. Ah, então eu botei a luta errada. Pera aí, Rick Witch tá aqui. Ah, tá. Tá, mas com o Rick Witch não era o Vini que jogava? Tava. Galera, dá uma conferida na bracket na tela aí pra mim, que agora eu me confundi aqui. É, família, dá uma conferida aí. Se tiver alguma coisa aqui pra me atualizar. Ó, ali o Danilo tá falando que a play dele foi 3-2, não 3-0. O Danilo Gomes? Isso. Ah, tá. É que começaram a despejar tudo de uma vez ali, eu não consegui acompanhar, o chat rolou e eu não consegui pegar todos. O Gostosão não jogou hoje, Galera, deem mais uma olhada. Souto Samurai 3-0. Souto Samurai, deixa eu achar a luta do Souto Samurai. Ah não, Souto Samurai contra o Sr. Zoom já anotei. Essa já tá anotado. Eu ganhei aí do Rick 3-0. Do Rick Witch. Ó, tá ali, ó. Demolidor 3-0 no Paial. Pode anotar. Vai dormir, Demolidor. Não me confunde aqui. 3-0 Loscar. Ele ia anotar. 3-0 Loscar. Vai a merda, Demolidor, vai. 3-0 Loscar. O Question ganhou de 3-0 do Rick Witch, é isso? 3-0 aqui. Ó, tô anotando aí, galera. Confere aí ver se tá tudo certo. Tá, eu vou. Enquanto isso, eu vou chamando o Paial aqui.
Pessoal, não adianta mandar no grupo do Zap que eu não consigo olhar o grupo do WhatsApp agora, hein? Eu tô aqui com concentrado aqui na live. Na live, passa aqui no chat da live. Tô mandando o convite pro Paial. O Joalê tá de stream master, velho. Então ele tem que ficar aqui na stream, pô. O Dragon Head, te acalma, Dragon Head. O pessoal quer tudo desclassificar os oponentes. Do Dragon Head. 15 etapas e o pessoal ainda tá mandando. Calma, no grupo. Como é que tá, cara? Olha, vou ter que esperar meu primo terminar a luta pra eu jogar. Não, tranquilo, não te esquenta não. Ó, o Paial já tá entrando pra jogar com o Demolidor, hein? O tio Alone seguiu o canal aí, seja bem-vindo. Seja bem-vindo, tio Alone. Ô Kenway, o Dan Schiffer tá te procurando aí no chat, ó. O Kenway tá aqui. Schiffer? É, não foi o Dan aqui que falou que o oponente não apareceu, ó. Meu oponente não apareceu, tá aqui, ó. O Kenway aqui, ó. É o Kenway ou o Dan Schiffer? Ele tá aí já desde o começo da live, pode chamar ele aí. O Demondor ganhou de 5-0 do Alexandre Valendo Bitoca. Vai dormir, Flash, vai. Não joguei nenhuma partida com esse arrombado. Valendo Bitoca, cara. Oxi, que papo esquisito é esse, velho? O Serial Killer quer transmitir? Podemos transmitir sim. Podemos fazer dessa depois do Demolidor, já podemos fazer. Podemos fazer essa Serial Killer contra o Satoshi. Essa luta do Holy Dragon com o Vini Cap aqui também vai ser lutaça, hein? Essa eu também gostaria de poder transmitir. Vai ser, hein, véi? Pode crer, hein? O Demolidor saiu da sala. O Demolidor caiu? Oxi. Pode esperar, Satoshi, pode esperar. Oxi, o Demolidor saiu. O Demolidor tá... Ih, ele caiu, velho. Ah. Caiu do... Ixi. Caiu do grupo do Discord. Ih, levou o Disqualify. Eita, DQ, será que ele... Disqualify pro Demolidor brasileiro, olha isso. Putz. Não pagou a conta de energia, ficou sem energia. É louco. Ô, Paial, teu oponente sumiu. O streamer desapareceu. Acho que o pai vai passar. GVT colou lá com um alicate de cortar fio, filho. Só chegou pau, pai, volta. O cara correu. Acho que o Demondor correu. Ó, o Hunter BMZ jogou contra o Evil Death 3-1. Ah, tá. Evil Death aqui. Evil Death 3-1. Faz é do Vini com o Question, então, enquanto o Demolidor, sei lá, o que que aconteceu. Coitadinho. O Vini, qual que é a luta do Vini? Deixa eu achar aqui. É o Sephiroth Play contra o Question Lich. Onde é que tá a luta deles aqui, que eu não tô nem achando na BRAC, meu Deus. Embaixo da do... Ah, tá aqui. A luta 21, pode ser? Pode ser. Ele pediu pra transmitir. Ah, não, o Demolidor voltou. Vamos fazer aqui o Demolidor com o Paial. O Demolidor voltou. Ah, não, beleza. Aê, boa. Vamos fazer o Demolidor com o Paial aqui. Já tô mandando convite pro Paial de volta. O Paião, ele joga de quê mesmo? Volta e meio enfrenta ele na KL. Acho que é Liu, né, que ele joga. Acho que é Milena, né? Não é Milena também? Alô. Ah, é Milena. Houve uma pequena queda aqui. Eu sabia. Então você quer dizer que você tem uma queda pelo campeonato? Tá, faz assim. Eu vou transmitir depois a luta do Satoshi com o Serial Killer. Depois a gente tem o Vini Cap com o Oli Dragon. Aí então o... O Vini pode jogar, pode fazer a tua partida, só vai atrasar muito o andamento. Pode jogar. Vocês estão em alguma partida já? O Vini Cap ou o Não, estamos esperando tu entrar e o Paial pra fazer a tua luta. Ah, tá, você manda pra mim, por favor? Já mandei? Já mandou? Já, o animalzinho. Tô mandando de novo. Deixa eu ver aqui no social, peraí. Ah, vai mandar, então manda. Acabei de mandar de novo. Vai no social. Ah, beleza, chegou já.
É, pessoal, para atualizar vocês, notícia de última hora. Foi mudado o dia, tá? Do dia 30 pro dia 6, o evento lá da Warner 5 contra 5. Foi alterado o dia. Então vai ser dia 6? Dia 6 de setembro? Dia 6, isso. Véspera de feriado. Exatamente. Ó, o Demodô já entrou. Ui. Nossa, isso. Eita, é papo atrás de papo. Os caras não, é não se aguentam, né, velho? Só papo torto aqui. Os caras não se aguentam, né, mano? Só papo torto. Eu já padeci fazendo drift. Nossa. Ó, o Cambara 3-0 pro Soul Samurai. O Soul Samurai já tirou o Cambara. O Cambara que semana passada chegou lá nas finais. É, mas o Soul Samurai não jogou semana passada, ele tava doente, né? Quem me chamou? Daí, Fischer, entra no grupo aí, ô cavalo de teta. Bui, entra aí, bui. Covarde mudou correndo, já apareceu de volta, já voltou já. Deu queda de energia. Não, o Samurai é esquisito mesmo, o Cambara. O Samurai, ele é torto, mano, ele é alienígena, mano. Ó, melhor da desqualificação pro meu adversário. Eu já entrei, ele não quis entrar. Não, ele tava te esperando, eu ia te desqualificar, porque ele tava aqui te esperando, seu. Agora tu te acalma aí, agoniado. Não, pode desqualificar não. Ele, eu já avancei pra próxima fase, ele fugiu. Foi tu que quitasse. Foi tu que quitasse, já tá 1-0 pra ele. E vamos recebendo ele aí. O queijo polenguinho da Fight House. O nosso queijinho catupiry. O rei de Minas. Nossa. O queijinho catupiry. Ele que não é queijo padrão, mas tem o redondo de Minas Gerais. Seja muito bem-vindo, Flatfish. O chilei. Boa noite. Como é que vocês estão? Eu tô passando só pra dar um coisa pra vocês, que eu tô editando vídeo de candidato e não pude estar hoje. Então, difícil, meu. E você, Demolidor, não corre, porque você vai apanhar aqui hoje. Eu quero assistir. Vou dar um salve pro Baba Yaga, salve Baba Yaga. Salve Baba Yaga, menino insano. E salve a todos que estão aí, as 62 almas que estão aí nos acompanhando. E vamos lá, que agora tamo de luta. Onde ao lado esquerdo temos aí Baião trazendo um Havoc Serena. Não, Demolidor trazendo um Havoc Serena. E um Baião com o seu Quan Chi, olha só. A gente é acostumado a ver Baião de menina. Hoje ele vem trazendo com o Chi Fera, vamos ver o que ele tem aí pra nós, né? Ele com o portal já vem usando o amarelo pra poder garantir a sua barra. Usou os três portais aí, já vem fazendo seus Doni. Chegando de longe ali, vem trazendo os Olavo de Carvalho da cor roxa. Tentou fazer o roll ali, já tomou devidamente punido. Vamos ver ali o peso, já fez ali o setup, tomou a abraçada. Muito bem punido, agora 112 já vem fazendo ali o setupzinho. Ganhou o armor bem na hora e apertou. Muito bem jogado, Paião. Round 2. Ele tentou sair de longe, tomou a sirinaça. Nossa, tentou ali a cambalhota na descida, acabou não encontrando nada. Veio, fez ali o setup. Usou o armor ali de 3 hits. Veio ali por baixo do dano, já usou ali o low. E de novo, 1-2. Hard knockdown, me fazendo ali o setup com a gaiola. Vem soltando ali seus Olavos de Carvalho ali. O menino Paião, de novo, tomou ali a rolada na face, agora e gorfo na cara dele, dá de novo. Ele com a Sarina usou novamente ali a rolada, não encontrou nada ali com o teleporte. É 3 hits, toma por isso, tá prando, damage. O comando de grab, tomou de novo, usou ali certinho, ia acertar, mas no exato momento veio ali o arma pra poder salvar o Paião e é 1-0. Olha só esse Brutalist! Brutalizado aqui na tela de vocês com a FG House, vamos com a primeira vitória do menino Paião! É, o Demolidor se lascou. Como eu gosto de rir da desgraça dos outros.
Olha esse Ale, mano. Olha esse Zordon, mano. Como é que ele vem? Buchicho puro. Jones, burro, buchicho. É quase um... Se tivesse um pescoçal, ele tinha ser o próprio triste, mano. Caraca, será que ele vai vir de zezizaço? Vem de Tani, hein? Vem, pegou a Mei, hein, Ale? Puxou a Mei agora. Nossa, meu Deus do céu, velho. Olha que ele vai aprontar, meu Jesus. Vem aí com o top tier. O Demodoro vai ficar agarrado no cipó do Tarzan agora. Nossa, do jeito que ele goza, cara. E bora que bora. Nossa, já veio com arma ali seguindo de gol pra poder ficar plus. A punição excelente, defesa por parte do Demolidor ali da Fera. Pegou ali o grab. Jogaram pra trás agora. O Demolidor também vai ver com seu portal mesmo pra não conseguir se aproximar. Ainda vem com o portal amarelo pra conseguir a barra. Vem de novo. Um, dois. Vem fazendo ali a sua conversão com o setup do, de novamente do portal. Tentou novamente, ele acabou acertando no árvore, afastou ali com a string, estende 4 seguidos de ferro, agora vou poder fazer a conversão lá de longe. Usou ali a gaiola pra não sair de lá, já tomou estende 4, tá tentando quebrar a gaiola com o D1, não é assim que funciona não. De novo, Olavo de Carvalho foi acertado, vem com a giroleta, nossa, parafuso na cara. 1, 2, novamente, e com estende 1, assim, simples assim, e ainda com botagem de canto, o Paião garante o primeiro preguinho. Novamente, usou ali a giroleta da Dixie do Donkey Kong Country 3. Vem ali de novo ali com a rasteira. Vamos fazer alguma coisa ali, um 2, um de seguida da Ferra. Já vem fazendo a sua conversão. E foi pro setup do portal. Jogou ali pra cima com o Goro, não teve conversão por parte do Demolidor. De novo, traz 4. Vem fazendo ali o seu mid com o Frente 1. Frente 2, perdão. A Mendoza de 5-4 acabou sendo acertada pela Ferra ali, pela bola de boliche. Acabou encontrando ele ali com a giroleta. Nossa, desse parafuso com o Vitor. Então agarrar quando o personagem tava no chão aí. Não, Demolidor. De novo, tomou o teletransporte, agora tá com barra. Meu Deus, soltou magia de backup! Olha essa noia, velho, você é louco! Usou ali agora a giroleta, seguido, lá vem ferra. Opa! Quitou! Salgou e quitou! Ai, foi o Paião que caiu. Ainda bem, que ele caiu quando a partida já tinha acabado, hein? Ainda bem que o Paião... Tira o ponto dele! Olha! Não, olha só, mano. Olha, que sorte, olha ele, velho. Fugido de mim. O Paião caiu bem certinho na hora que caiu a luta, hein? Mas... No exato momento em que acabou a luta ali. Que bicho rabudo, hein, velho? Quase que entrega um ponto grátis aí pro Demolidor. Na nossa terra, a gente chamava isso de cu de lua, mano. Quando o cara ele dava sorte assim, velho. Ó, o Kenway já botou aqui. Galera, vou botar a bracket aqui enquanto o Paião volta pra luta. Ô, Paião, mandei outro convite aí pra ti. Deixa eu botar a bracket aqui. Kenway 3. Tá mesmo, pô. Jogar delícia. 3-0 Dan. Isso, o Dan agora vai enfrentar o Wally. O Dan e o Wally já podem jogar também, hein? Próxima luta que a gente vai transmitir, então, Serial Killer contra o Satoshi, e depois a gente vai fazer o Vanicap contra o Whis. Tô de meme. O Kenway tava jogando de câmbio hoje, então, o Kenway tava com o câmbio de colo? Ixi, tava... Ó, oh, Poké Célula Kano. Voltamos pro Deone, hein, mano? 3-0. Voltamos pro lançamento. Do Legose contra o Pink Pie. O Pink Pie já ganhou do... Ah, o gatinho Ali não apareceu? Beleza, agora eu vou ver... Ah, é, já deu 8,48, vamos ver. Então, o Legose é o primeiro classificado para amanhã, hein? O Legose já tá no top 8 de amanhã, hein? O Legose ganhou do Hunter PMZ, é. O Legose é o primeiro classificado pro top 8 de amanhã. Já tá liberado. Então, parabéns aí, Legose. Vamos ver aqui, quem que não apareceu aqui? Quem que passei por WO, o Gatinho Alien. Gatinho Alien não apareceu, então vamos aqui. Ah, o Tony, né? É o Tony. Tony Sabe passou então. Seja bem-vindo, meu cria. Salve, salve. Tá, vamos ver o que é que mais nós temos de luta aqui. O Oli com o Dan vai jogar agora. O Dragon Head tá por aí. O Fuse apareceu.
Não, falta uma luta, Satoshi. Caiu a luta aqui. Caiu a luta, a gente tá voltando pra sala pra fazer a última luta. Mas deu problema na conexão do Paiol? Não, ele é do Xbox, já tá entrando já. Ah, tinha que ser essa lentidão, né? Tinha que ser do Xbox. Sim, eu vou transmitir o Wiz. Dá uma aguentada aí que eu já vou transmitir. Eu vou fazer cadê a do... Cadê o Espartano pra falar mal do Xbox? Meu Deus, velho. deixa eu ver aqui. O Tony, onde é que tá aqui? O Tony vai jogar com o Danilo Gomes, Tony. O Tony e o Danilo Gomes também já valendo uma vaga para o top 8, hein? Pessoal, lembrando que nós temos aí nossa premiação. Primeiro lugar do top 16 vai levar monitor gamer. O segundo lugar vai levar um controle. O terceiro lugar, um controle. Nós temos nosso pote. Galera, quem quiser cooperar, manda aí no Pix. Nosso pote tem R$315 e ele pode aumentar. Então, quem quiser dar aquela ajuda, aquela força aí, galera, pode mandar um Pix de qualquer valor. Lembra que todo dinheiro vai ser revertido para os competidores, os três primeiros lugares. Nada fica com a Fight House. É isso aí. O Dragon Head, conseguisse jogar com o Fiusa, senão já vou te passar aqui por WO. Eu não vi o Fiusa online, eu acho que o Fiusa não entrou. Aí eu já libero o Dragon Head pra jogar com o Hanzo. Ai, tá jogando? Beleza, então só guardar aqui. Cara, eu não sei por que que eles fazem tanta verificação, velho. PH Ganso. PH versus Dragon. Ô Ale, rapidinho, só deixa eu pegar uma água aqui pra mim. Tranquilo, tranquilo. Ó, o Paiol voltou. Bora lá. Conte. Meu Deus, Demodon vai atirando pra tudo quanto é lado. Troca de personagem de novo. Kano, the gateway. Muitos morreram tentando deter minha ascensão. Eu não serei um deles, feiticeiro. 2-0 pro Paiol e vamos lá. Começou. Já mandou o portal ali de armor. Tentou mandar spear na cara, foi punido. Outro portal de armor. Vai sugando as barras do Demolidor. Mandou a caveira ali, a armadilha. Prisão do Descubra. Defendeu bem o Deon. Foi tentar mandar a giroleta na cara. Negativaço ali. Giroleta de novo. Mandou Cannonball. Spear. Pulou bem ali na Leandrinha para não ser punido. Levou o coice do Quan Chi. Dropou o combo! Aí não! Já era! Match point pro Paiol. Noyo, Walker. Levou o portal de armor. A barra dele enche esvazia, não consegue quebrar combo. Já mandou ali a prisão. Tentou o P-Block ali, demorou, não apertou o botão, levou a rasteirinha. Voltei. Pode continuar que já tá acabando já. Eita, Pleiro, já deu ali o... Nossa! Nossa, fretinho na benção ali, o 2 com o Olavo de Carvalho. E é isso. Eu queria saber quem que faz essa bracket, porque eu acho que é a segunda vez que eu caio com ele. Esse maldito desse Quan Chi. E eu acho que foi o mesmo Paiol que me bateu da outra vez. Apanhou pouco, devia ter apanhado mais, safado sem vergonha. Não, o cara só bota pra mim o quê? Subir zero, Quan Chi. O que que não é bota com um boneco mais tranquilinho? Não tem, velho, não tem boneco tranquilo no MK1. Ô, Ganso, que 3x2 pra ti? Tu nem tá jogando, Ganso. Covarde.
Nossa, chegou de covardaço, Sandro. O Ganso tem que aparecer por aí, Ganso. Faz tempo que você não joga. Então vamos lá, vamos chamar agora. Que ideia errada é essa que o Ganso tem que aparecer, mano? Tá, o filme. Não, mas. Tá, eu não tô entendendo nada. Salve, salve, Alvarez. Dragon Trite, você versus Vini Gozo. Aí já adiantei a luta com o Dragon Head. Tá, tu é o... Ah, tá, tu é o Hanzo, né? Não. O Hanzo WB é tu, Ganso? Ali, gatinho, alien que passou. Tá, então o Dragon Head passou. Tá aí, salve, pera aí que eu vou atualizar a barra primeiro. Então o Dragon Head passou por DK. E depois o Ganso ganhou de 3-2, é isso? 3-2, tá. Então o Ganso passou de 3, o Ganso tá jogando. É que o nick dele da WB Games é diferente, ó. Então fechou. Ô Alvarez, por que você só ganha campeonato quando eu não narro? O que acontece? O que você tem comigo? Desde a MK11. É só eu faltar que você ganha campeonato. Skate, a Samara já jogou já. A Samara jogou com o Moussis. Deu 3-2 pro Moussis. Tá, agora vamos chamar então o Serial Killer e o Satoshi aqui. Opa, tá, pera aí que eu teve um negócio aqui que eles estão falando pra mim arrumar aqui. Só um pouquinho que eu já vou arrumar aqui, ó. Serial Killer 50. Tá, então o gatinho, o Alien, foi que ganhou, é isso? O gatinho, o Alien ganhou do Tony, então? Ah, então peraí. Eu achei que o gatinho, o Alien, tinha dado DK. Então foi o Tony que deu DK. Ah, tá, entendi. Então é o gatinho, o Alien, que vai jogar contra o Danilo Gomes. Não, Wiz, a próxima luta, Wiz. A próxima é tu contra o Vani. Agora eu vou fazer o Serial Killer contra o Satoshi. O Ganso pode jogar contra o Yang. Quem passar, pode jogar, Ganso, pode jogar. Quem passar já tá no top 8. Aí quem passar do Serial Killer e o Satoshi também vai pro top 8. Ó, o Satoshi lançando que vai demorar pra entrar. Porque o MK1 é uma delícia, né? Sim. Ó, o Vini 3-1. O Vini 3-1. Que Vini? O Vini 3-1. Escorregadinho. É. Ô Vini, então tu aguarda que a tua com o Moses eu também vou passar, tá? Relaxa aí que o Vini com o Moses eu vou passar. O Vini vem ganhando bem, né? Vem avançando bem. Pra parar sim, o Vini, sim. Só o John Tex. Nossa, que piada, velho. Não, Paiol, pode jogar. O Paiol com o Soul de Samurai pode jogar. Que desgraçado, mano. Nossa, que velho. Que arrombado, velho. É, Paiol, você já se aqueceu, né, Paiol? Agora pode jogar. Ele jogou no easy, né? Ele jogou no fácil, agora você pode jogar. O Paiol bateu um pouco. O Paiol devia ter batido mais no Demolidor. Queria ter uns dois perfect. Boneco maldito, aquela droga de... Ah, quem que joga com esse boneco maldito? Paizão, você tava de Tânia, velho. Que direito que você tem. É, Tânia e Goro, tu não tem nem o que reclamar, é. O que você tá falando, cara? Peraí, Tânia é justa. Tânia é justa. Ah, Tânia é justa. Nem minhas calças skinny é justa. Eu acho que é foda. Olha aí, Edbull, você fez, Edbull. Pega esse bonecaço, Edbull. Muito bom jogar contra. Pega esse bonecaço. É uma das surpresas que vamos ter a partir do ano 2, né? A gente chegar...
As novidades estão aguardadas por Alexandre NVT. Ah, ô, não, eu sou o cara que tô aguardando um bocado de coisa boa pra ele cá. Vocês não fazem ideia. Lembrando, em outubro a gente volta com o campeonato de MK11, tá, galera? Vai vir com o tal de Camel. Que Camel? Não. Outubro eu vou fazer campeonato de MK11, vocês vão ver só. Bora lá. Olha o cara revoltado com a... Cadê DRL? Você é louco, camp de MK11, velho. Vai ser hype. Fera, Movado. Pode mandar aí, pode mandar a narração aí, meu amigo. Fechou. A minha não valeu, foi só uma surra. Então pra narrar isso daí que vai ser louco. Beleza, então... Então bora que, vamos então, temos Satoshi de Mailina e o nosso parceiro, eita, Serial Killer com a sua Nitarase, bora, já encarregaram ali no máximo da Flash, vem de longe, excelente Whiff Punish por parte do Satoshi agora, vem jogando de Mavado e o dano é muito alto com essa combinação, usou ali o seu frente 2. Vem fazendo stagger agora, acabou não dando Flores Block no 2. Mais 4. Com mais 3 ali, apertou porque seguiram. Dolly Dive Kick. Que a boneca agora tem Dive Kick, tá forte pra caramba. Nossa, de longe, excelente opção pelo Satoshi. Vem de novo ali, usou a granada. Acabou tomando a granada, pulou. Preferiu ali fazer a troca de lado. E com um combo otimizado, garante muito bem jogado. Nossa, caiu na armadilha, a boneca que já tem a mão pesada agora tá com o buff da ferra, 527 de dano, é muito dano, meu Jesus amado, 238, vem ali, acabou encontrando a abertura por ali e já tomou dano, de novo, traz 4, vem ali com o DB4, não encontrou nada ali, tentou pescar o movimento, não encontrou nada, print 1, usou ali a granada de novo, agora tomou overhead, tá com pouca vida, tentou dar um D2 ali do nada, meu Deus, nossa, saiu muito barato a punição, vai construir a barra agora, vai quebrar, vai preferir perder, não, preferiu quebrar. Tá com um round já, precisa de uma entrada só apenas, fez ali o DB4, não conseguiu punir. E agora com esse roll da coragem pura, ele foi lá e garantiu o primeiro round, Demolidor. Crick, crick, crick. Morreu? Demolidor. Eres Demolidor? Nossa, não, tô aqui. Ah. Que partida, hein? Os caras, uma luta acelerada, a Nitara e a Milena são bonecas rápidas. Foi bem interessante a partida. E parece que tá virando meta, hein? Nitara e Leandrinha tá virando meta, hein? Tá virando meta, não. Tão só atrasado no tempo já. Já é meta, não tem passo já. Desde a vinda da Fera aí, acho que teve muitas correções na Nitara, né? E aí a ferra, tipo, deixou ela muito forte. Olha o Baraquinho, agora sim. Baraquinho do povo. Vem ali, ó, com o time dos calvos ali pra poder representar aqueles com poucos pelos na cabeça. Nossa, tentou fazer ali um Whiff Punish, mas o Satoshi foi superior. Vem fazendo um setupzinho com a galera. Nossa, fez ali o dunk certinho, mas acabou não punido. Abaixou das facas, tomou ali. O Shop Shop, de longe, juntou uma magia. Mais uma magia tomada pelo Satoshi. Vem fazendo a aproximação. Meu Deus, isso aí é MK1, irmão. O boneco tava de frente, só virou de costas porque sim. E aí, vamos lá, entrada 274. Vem passando ali a peixeira. O carecaço. 2-1. Tentou ali fazer um setup com o Plass. Conseguiu acertar ali o grab. E nossa, muito boa a opção ali. Dimitri, gameplay linda desse baraquinha. Tá vendo, Demolidor? Jogou demais, velho. Soltando magiolas agora, muito bem jogada agora por parte do Satoshi engolindo ali. Nossa, que papassa aí. Quebrando, tirando a magia. Tomou magia de novo.
A meia distância. Nossa, acabou caindo no overhead. É muito difícil defender esse hard block. Quer dizer, não hard block, mas é muito difícil defender depois que vem as facas. Você acaba prestando atenção nas facas e não vê a movimentação do Baraka, né? Então ali ele acabou não olhando e abaixou no último momento. E aqui que era o momento do Satoshi, que tinha jogado muito bem ali a primeira partida, tinha feito muita pressão, seria o killer agora com a troca de boneco, teve um jogo muito, muito mais consistente, família. Baraka, mão pesada, ele fica safe ele com o Keno. E ele consegue pressionar muito bem o Satoshi. A gente sabe que a Milena é um boneco interessante, mas um boneco que se expõe demais pra atacar. Então o contra-ataque do Baraka é muito pesado. Exato, ela tem que se expor muito pra conseguir abrir ofensiva, apesar dela conseguir usar de plus por ali. É, acaba que ela se expõe muito, né? Então tudo deixa ela um pouco safe, ela entrega turno. Apesar de ela ter bastante dano, ela tem esse revés. Diferente do Baraka, né? Baraka, ele, apesar de não ter um dano tão pesado, ele já não se expõe tanto. Quem não tá sempre ali cobrindo as opções. E bora lá que tá um a um na tela de vocês e lá vem as facosas. E ali com seu frente 2, ele tá aí encontrado com o frente 4. Nossa, lá de longe veio essa conversão com o Mavado. Mais uma vez ali, excelente roll agora, teve conversão, já conseguiu abrir 300 de dano pra ele. Mais um overhead. Não foi pro plus, foi pro low. De novo, não se esqueceu de abaixar ali do último hit, acabou tomando e o Serial Killer só agradece. Vem fazendo ali o setup com o roll, com o Cannonball, né? Roll não, com o Cannonball. Meu Jesus amado, por que pra que gastar barra assim? Nossa, apertou muito errado no meio da string ali da Milena, só tomou e o Satoshi só agradeceu. Seu round já utilizou ali o Mavado poder se aproximar, D4. Preferiu ali fazer o combo certinho ali, não sei se seria, essa seria a melhor opção com o Mavado. De novo, e fez ali o full charge pra poder ficar plus. Lá de longe, tentou uma vara novamente, ela vem agora com o colete médio do Kano. Vem fazendo as suas streams por ali, frente 1-4. Frente 1-4-4 novamente. Tentou ali esperar alguma movimentação, agora caiu no stagger. Lá vem ele, stand 4, colete 2, 333. Gastou barra pra poder voltar uma vara ali, mas vamos lutar quase completo. E agora muito, com um round muito convincente. Satoshi garante ali o seu segundo preguinho. Tá, jogou muito bem o Satoshi agora, ele evitou os erros que ele caiu na luta anterior e não deu aquela chance do Baraka contra-atacar, ele manteve bem a pressão e conseguiu levar a vitória, e aí tá na vantagem, 2-1 Satoshi, agora será o que ele vai ter que pensar o que vai fazer. Exatamente, muito bem observado aí pelo Demolidor, ele agora pressiona mais, utilizando mais ali o Mavado para conseguir tirar aquela distância que era a vantagem do Baraka. De fato mesmo é isso, Satoshi superior. Opa, vamos lá então essa daí. Satoshi vencendo, essa é dele, hein? O laser que é médio já vem, agora a média a longa distância, fez o setup com a granada. E olha só que ele caiu na granada, já vem dando alto. 264 seguido de um camel, sem usar absolutamente nada, dando saboroso. Enfim, deu ali, preferiu tomar o dano da segunda faca ali, no segundo chute de da segunda faca, utilizou agora uma vada, conseguiu se aproximar e o overhead já conectou. 116, nossa, que backdash por parte do Serial Killer, hein? Muito bem jogado, fez a abertura ali, 290 com sangramento. Sangramento ali, ticando a vida do Satoshi, aos poucos ali vem tirando. Novamente, acabou saindo do setup com a granada ali usando seu armor. E em cima do armor agora já devolvido pelo Satoshi. O jogando agora seria o killer no canto. De novo, faz o full charge, fica a plus. Tentou ali encontrar algum botão e ele acabou apertando. O Satoshi só agradece e garante mais um pontinho. Aí é match point para o menino, hein? Satoshi. Match point pra ele, encontrou ele no alto, excelente reação por parte do Satoshi pra poder fazer o hardware. Frente 1, muito bem punido agora, lá vem ele. Nossa, acabou que ele fez ali o drop, mas ainda assim mesmo com o drop deu muito dano, 308. Encontrou ele lá em cima agora no hardware, muito bem jogado por parte do Satoshi. De novo, média distância, tomou ali
A magia long não foi convertida com lavado. Fez ali a Noia com o Shopping Shop, já conseguiu seu primeiro 90, então vou fazer ali o overhead, não encontrou nada, agora saiu. Acabou encontrando ali com a conversão. 4-4-4-4. Tentou apertar ali o frente 3, tomou o Armor. Vem fazendo a conversão agora com a granada, seguindo o Armor ali, 244, encontrou ele com o D1. Já era, pai. 4 ali, durante ali o botão, no sai. E brutalizado! Satoshi adaptações. Na partida, hein? Satoshi adaptações. Fez bem a leitura desse Baraka aí, conseguiu... fazer um mind game, tinha hora que ele segurava ali aquele roll, avançava na hora certa, ele conseguia as aproximações, o combo dele tá dando um dano alto e pressiona psicologicamente bem o adversário, e ele controlou bem a partida e finalizou do jeito que ele queria, com um brutalitizinho bonito aí usando borrachinha. Vou fazer uma sala nova agora, Demodou. Fica ligado aí que eu vou mandar convite. Ah, beleza. Ah, Cureclau, salve Cureclau. Salve, se é bem-vinda. Então vamos fazer agora o Vanicap contra o Whis. Vamos aqui. O Whis tá aqui e o Vani tá aqui. Convites enviados. Sério, isso que tô no top 8? Que milagre está? Tá no top 8, Satoshi. Tu e o Pink. Tu e o Pink já estão lá no W. Wally, dá uma guardadinha. É que é? O Satoshi tá no top 8? Satoshi tá no top 8. O Satoshi vai enfrentar quem vencer do Ganso contra o Yang. Carregando os Fire Angels nas costas, esse é meu garoto, perdeu com o pai. Vamos lá, próxima luta na tela. Do Satoshi. Bora então. Vanicap contra o Whis. O chefão da Play for Win. Essa barra tá manipulada, para de falar, Satoshi, para de falar. Olha, Satoshi, não é por nada, não, mas depois que eu caí com o pai, eu também acho. Tô manipulado esse negócio. Vai dormir também. Olha isso. Vamos então, assim, ó. CPI só passar. Só passar as lutas. Depois nós vamos fazer a luta do Vini contra o Mussis. E a luta de fechamento vai ser o Oli contra o Loscar, beleza? O resto podem ir jogando, tá, galera? Então vamos lá, vai começar agora a Armec contra Nitara. Cara, começou! Já fez ali o backdash, vem pra cima, vai tentando voar, mandou a Leandrinha, vai tentando pressionar. Mais uma Nitara e Leandrinha. Já jogou pro alto, vai estar o combo. O Bill na Nitara é perigoso, vai jogar, deixando no ponto pra poder manter o combo. Pressões, ele deu uma dropadinha, podia ter feito melhor, já veio fazendo melhor do que isso, saiu bem ali o Armec. Movimentação. Pegou bem ali na telepatia, vai quicando ali a vampira, vai botar no corner, vai pressionar. Chamou no combinho saboroso, vai descarregando tudo que pode, tentou sair no armor, não funcionou. Olha o combo saboroso ali do Armec. Tá entrando tudo, papai. Ui. Vem pra cima, tentou de novo, não tá funcionando o armor, não tá conseguindo escapar a Nitara. Tentou pressionar, sair. Jogou pro alto, gastou barra, tinha barra, gastou na hora certa. Meteu a Leandrinha, foi punido, tá no pingo de vida, essa chipa que mata. Já nossa. Foi. Caramba, que bagunça nesse final de round aí, mas... Como tudo dando certo pro Vani. Ó, utilizou bem a telepatia, vem pra cima, tentando pressionar, manteve a Nitara ali onde ele queria. Já vem combando. Vai encostar no cantinho do desespero, vem que vem combando.
Vai que Canitara tentou sair ali no ar, mas não tá conseguindo, não tá funcionando. Tá utilizando muito bem os reset aí. O menino aí de Ermac. Mano, olha a Andeia no peito do Ermac. Reverteu a situação. Agora Fatal Blow vai pegar. Pegou muito bem. E o dano? E o dano? $600 de dano, cara. Mais de meia vida. Mas ainda tá na vantagem. Foi! Ele falou que 600 que nada. Vai quicar, vai quicar. Quica, quica, delícia até a morte. Quica, quica, quica pro Zutirra. Vai, quica, quica, quica pro Zutirra. Nossa, só que 2013 essa música, meu Deus. Enfim, cara, muito bem jogado por parte do Vani. Mano, todas as vezes, cara, todas as vezes que o Whis tentou interromper a pressão, com o Armor, o Vani leu. Exatamente todas. Todas as oportunidades ele fez a leitura, conseguiu fazer a punição e manteve pressão, que é o jogo do Ermac. Ele se aproximou, abusou ali do stand 1, que é mais 2, fez ali os seus cancelamentos, manteve ali a pressão toda hora. Não entrou apenas uma vez um mix-up por parte do Whis. Cara, muito superior o Vani. O Whis vai ter que fazer bastante adaptações. Se jogar com o de calma, se ele quiser dentro da partida. Já começou. Apanhando, vem pra cima de Armec, tá muito ligado na partida ali, o menino Vani. Olha a pressão que ele faz com esse Armec monstro. Chamou pro combinho, já botou no corner ali do desespero, vem que vem pressionando. A Nitara tá tentando sair da pressão na sua barra para seu adversário. Agora é a vez dela, jogou pro alto. Combinho de Nitara dói muito. Se não dropar, vai dar boga. Só barra, ele também tinha barra pra se defender. Um dos dois com barra, defesa vai pra cima, vai tentando pressionar. Jogou pro alto, chamou pro combinho, deu uma dropadinha, ele podia fazer melhor. Deu show o Super Mac e reverter a situação. E foi, pai! Só atualizando aqui, ó. O Ganso passou pra enfrentar o Satoshi amanhã. E o Danilo Gomes também passou já enfrentando o Gatinho Alien. Se tiverem o resultado... O Satoshi vai pegar o Ganso amanhã? O Satoshi vai pegar o Ganso. Vai pegar o Ganso pelo pescoço. Ah, se eu preciso do... O Paial e o Soul do Samurai já jogaram. Se puder me reportar o placar pra mim preencher a braca, eu agradeço. Olha o combo, gastou barra porque tava doendo demais. Esse Ermac tá pesado. Tá pressionando muito bem. Já pegou ali na telepatia. Prisionou ali. Não tá conseguindo reagir. Jogou pro alto... Chama pro combinho. Vai botar ali. Nossa, ele não tá estendendo o combo. Tá abalado psicologicamente aí, eu tô sentindo. A Nitara pode fazer melhor. Ele já fez melhor. Olha esse Ermac. Olha esse Ermac. Vai quicar de novo. Vai quicar de novo. Já foi, pai. 2-0. Meu amigo Neco, que Ermac é esse? Mano, Ermac de altíssimo nível. E, cara, ele tá fazendo o arroz e feijão bem feito, tá ligado? Ele tá indo ali, tá mantendo a distância dele, tá fazendo a pressãozinha tranquilo. Tá esperando a Nitara se movimentar, que é uma personagem que se movimenta muito, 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 muito rápido. Tem uma mobilidade aérea muito alta. E ele tá esperando simplesmente ali o Whis fazer as movimentações e diante disso ele tá tirando vantagem. Sem se expor muito com o Stage 2, sem se expor muito com o D4, só realmente... Sem se expor muito D4, só realmente ele aguardando a movimentação do Whis e ele acaba pegando ele de jeito. E obrigou o Whis a trocar de personagem, chamou o Xangão. Chamou o feiticeiro, hein? Agora é hora de ver quem vai ser o melhor zoner. Começou! Já tentou pegar ele a distância. Meteu bem o zonezinho. Vai tentar controlar o espaçamento. Contra o espaçamento, contra o Ermac. É complicado. Ele já percebeu isso. Já chamou o combinho ali, o menino Ermac. Saiu bem. Mandou o zone. De novo, vai controlando a distância. O Ermac só tá tentando buscar isso aí. Uma enteada.
Agora vai entrar o combinho. Vai já jogando pro canto. Vai pressionar ali. Manteve no cantinho do desespero. Olha o Ermac pressionando. Tanto que ele tá tentando sair. Tá no pingo de vida e foi. Muito bem jogado, ele deixou de terminar a string pra poder manter a posição. Match point pro Vani. Vem pra cima, agora o Xangão. Puniu bem. Não tá dando espaço agora pro Ermac. Ele viu que a distância do jogo não é bom. Mas próximo também. Próximo também é ruim, pai. Olha o que esse Ermac faz. Já vem combando. Vai botando o Xangão ali no cantinho do desespero. Chamou pro combo, gastou barra. Gastou barra porque o dano tá ventando doído. Tá tentando zonear, tá tentando sair ali da pressão. Tá só na expectativa, vamos ver. Zone. Aproximou já de novo. O Ermac tá só esperando. Vai abrir a defesa. Ele não confirmou. Agora pegou. Vai combar, vai combar, vai combar. Botou no cantinho. Olha a vida descendo. Chamou pro combinho gostoso. Olha a vida descendo. Ainda conseguiu sair ali o Shang Tsung. Fatal Blow vai pegar. Dropou. Bateu. Dropou. Ele usou a rota errada ali, velho. Que triste. A intenção foi boa, mas ele usou a rota errada ali pra aquele combo, pra aquela conversão. E, cara, o que dizer do Vani Capim, né, velho? O Vani fez tudo que ele precisava fazer. Não se amedrontou diante do feiticeiro, foi ali pra cima, manteve meia distância ali pra conseguir fazer as punições, não caiu nos baits dele ali com os Olavos, manteve paciência diante do zoning, porque se o Sr. Mac é um boneco que tem algum defeito, é realmente essa dificuldade de lidar com o zoning, e ele soube lidar com isso. A escolha do Whis de ter colocado o Sub-Zero de Camel ali, foi justamente para ele conseguir dar os wake-ups dele mais tranquilo, para ele não ter que se preocupar com o míssil do Sector, mas ele acabou que ele não precisou se preocupar com o Sector, mas tinha um Ermac ali com a cabeça de pomba na frente dele, e aí não teve jeito, né, mano? Muito bem jogado. Então o Vani tá classificado pro top 8. Agora a gente vai fazer o Mulsis contra o Vini. Mulsis, eu mandei convite de pedido de amizade aí pra ti. Por favor, aceite o pedido de amizade pra mim poder te chamar. Vou pedir pro Vani sair da sala aí. Valeu, Vani, até amanhã. O Souto botou aqui. O Souto não saiu o Stand 2. Isso. Puts, e é você, né, que vai narrar o Gozo, viu? Eu que vou narrar. Vamos lá, então. Vamos lá, convites enviados. E depois a luta de fechar a noite vai ser o Oli contra o Los Carlos, que é o Carlos Eduardo, que ganhou o campzinho lá do Thiago Vans, que a gente fez sexta-feira. Nós fizemos um camp surpresa lá. O Carlos Eduardo foi campeão lá sexta-feira à noite. Deixa eu colocar o placar aqui. Pô, capacete de cuco, mano. Deixa o Ermac dele com capacete de cuco, mano. Tinha o Ermac com esse pássaro na cara de aqui. Capacete de cuco, isso é bom. Capacetaço de cuco e olha só. Menino Moisés contra o Menino Gozo, mano. Moisés. Você é louco? Moisés. Vamos ver o que vai ser aí, mano. Gozo do lado esquerdo e Moisés do lado direito, mano. Vamos ver quem sai melado do supertido. Você já meu Deus, da mano. Muita sem melação, hein, mano. Bora lá, então temos largados contra a roda turno aí na tela de vocês e dois personagens que jogam tão bem de pressão quanto ali na magia e o grave já foi do Menino Gozo. Também ele ali, então, usando a sua magia EX. Vem trabalhando ali a longa distância, não sei se vai ser o ideal nessa match, hein.
Não sei se vai ser interessante ali, porque o Moisés tem as estrelinhas, hein, mano. D3. Frente 1 ali, conseguiu pegar alguma coisa. Nossa, já meteu o armorzão, porque sim, porque a vida é bela. De novo, olha só que ele já veio com o médio fazer a conversão e lá vai ele. E ali por cima usou usando sua pressão, vem fazendo ali o seu setupzinho, acabou utilizando a barra de forma ideal e ele vem de Genet de Rick com a Genet. Meio. Bem singular essa escolha por parte do Moisés aí. Vamos ver o que ele apronta. Eu sinceramente não cheguei a ver como é que funciona e a abertura já foi pro menino gozo. Ora, vai, Moisés. Tem que quebrar ali. Quebrou ali um com. Nossa, muito boa up blocas. Frente 4 ali, vem fazendo ali o seu setup, vai vir com o Milau agora. Agora é roleta! Nossa, quase que ele faz a conversão. Frente 1, soltou a defesa, não teve conversão por parte do Gozo. Tem mais um grab por ali. Vini Gozo agora recebendo sua magia X. Vem trabalhando a covardia e simples assim! Com a magia na base, ele acaba garantindo o primeiro ponto pra cima do Moisés, demolidor. Dominou bem a partida, ele conseguiu controlar bem o espaço, evitou os agarrões ali do adversário, evitou dar chance do adversário encurtar. E assim dá complicada, né? Porque se ela consegue achar o espaço ideal, ela tem um zone forte e ele vem mixando muito bem aí com esse game, o que torna mais chato ainda a gameplay. Pois é, mano. Muito forte aí a Sindel juntamente do Kumbilau ali, né, mano? Não tem muito o que fazer, é ou você toma zone da Sindel, ou você toma chapéu do Kung Lao, ou é... O que você faz? Não, vou trair não, a parte mais complicada é quando você toma combo, cara. Você toma o combo ali, o combo dela é um curta-metragem, né? Não é um combo, é um curta-metragem. Então dá tempo da barra do câmbio encher todinha. E aí ele tá com o chapéu embaixo, e aí você não sabe se ela vai descer primeiro ou se vai ser o chapéu que vai vir, mano. Aí você tem que saber defender o overhead ou low de acordo com a reação, e é muito difícil. Vamos lá. Acabou ali usando seu plus e o Virilho que não quis saber de nada, só deu backdash. 3-4. Frente 1 ali utilizando agora o frente 1 com 3. Acabou acertando ali, ele tá usando a magia e é que sem pular, não sei se é exatamente assim que funciona. Nossa, muito bem jogado, acabou que ele não conseguiu punir. De novo ali. Com o seu frente 1, de novo, com o médio, tomou o D1 com uma de grab. E aí a gente não faz nada. Vamos ver se o Moisés vai preferir quebrar, quebrou. Já usou suas barras por ali. Ah, ele tá usando a magia EX, que é pra poder engolir a Kunai do Moisés, mano. Nossa, vai engolir a Kunai do Moisés, meu Deus, coisa feia, mano. Aí abaixou. Aí veio ali abaixando e tudo aí, soltando suas magias ali, veio soltando seus repúquens. Alexandre, você já engoliu a Kunai do Moisés? Papinho feio, hein? Primeiro... Que papo feio, hein? É isso, cara. Vem a meia distância. Não, meia distância não. Full screen ali. Vem trocando o projeto em ambos os jogadores. Deu um pulo vazio ali com nada, só no respeito mesmo. Deu ali overrolas. D3. Frente 1 agora seguindo de Chapelvis. D4. Vem dando D4 aí o Moisés. E agora utilizou o Armor. Muito bem utilizado por parte do menino Gozo. Quase acabou pelo tempo, hein? Pois é. O Gozo ali tentou fazer alguma parada ali que ele. Que eu não sei se ele. Se for alguma leitura, eu acho que ele pensou que era o Tremor, mas o menino tá de Janete. A meia distância. Nossa, muito bem jogado por parte do Gozo. Já deu ali o grab mantendo ele no canto. Pulou de novo, tentou fazer um. Tentou pescar ali o up block. O frente 1, tirou ali o armor dele, a rasteira dele. Tem que quebrar, tá com pouca vida. Vamos ver, ele precisa ao menos aí, tirar essas barras pra conseguir fazer a ofensiva. Frente 1. De novo ali, vem com o médio, acabou que não teve conversão, pulou de novo, tentou pescar o up block ali, ele ficou paradinho, tomou outro grab, 120, na conta dele, à vista, não tem problema. De novo, nossa, excelente reação por parte do Gozo agora, que encontrou ele no air to air e vai gastar as 3 barras, porque não tem nada a ver com nada. Fez ali o setupzinho pra ele ficar plus, usou o grab e caramba, velho, que Sindel, meus amigos. Que sim, o controle de tela do Vini é muito bom, ele consegue controlar muito bem a tela, porque ele consegue, ele tá se encontrando num espaçamento ideal, porque ele zoneia, ele tá comendo o zone do adversário, então ele tá impedindo de ser zoneado, ele tá impedindo de ser agarrado, porque o zone dele chega antes,
que o Reiko possa fazer qualquer coisa. Então tá complicado. Eu acho que sem contar que o Mussolini tem que cuidar para não escorregar, né? Vai dar perigo. Comentário. O Moose pra mim vai ter que trocar de personagem, ou pelo menos de Camel, pra dar uma movimentação melhor. Um Motaro, talvez, que tá complicado. Então não sei qual que é a estratégia por parte do Moisés ali de usar Janet. Não sei se ele tem um dano a mais. Só que ele não converter os comandos de greve tá sendo complicado. A ofensiva do Reiko tá justamente nisso, nas magias e no comando de greve. Ele não podendo aproveitar disso, ele tá perdendo basicamente o kit inteiro das personagens. E enquanto eu conversava aqui, ó, agora vem a roleta, ó. E essa opção cobre tudo. Porque ele tira até a arma, velho. Muito bem jogado por parte do menino Uzi. Ou do menino. Do menino Gozo. Chapéu, frente 1 novamente. Ele veio dando sua magia embaixo. D4. Então fazia igual movimentação com seus chutes, não encontrou nada. Mais uma vez ele dando D4. O menino Moisés ele dando D4 demais, hein? Olha a rasteira do Felipe Melo ali. De novo, deu ali agora o comando de grave. Vem adiantando, vem jogando ele ali pro canto. D4 novamente. Mais um comando de grave. Olha só, ele converte do comando de grave. Isso a gente não sabia, não, hein, mano? Olha só, ele foi de bonita. Virou. Nossa, acabou apertando ali do Plus. Tenta fazer o Plus ali, tava frente 1, já perdeu tudo lá. Perdeu as barras, hein? Perdeu as barras. Nossa, vi isso. Pula pra cima das trilhas mesmo. Mas solta a magia no alto. Bem jogado. Novamente ele pula. Agora quem errou foi o Gozo. E tá com barra. Fez ali o comando de greve. Situação muito difícil agora. Situação complicada. Vem tentando chipar. Nossa, fez o up block. Não pegou no up block esse comando de greve. De longe, toma! Ele guardou o Fatal Blow. Guardou o Fatal Blow, cara. Fez ali a gameplayzaça. De novo ali agora. Nossa, tomou ali a rasterolas. Veio ali por cima. Safe jump. Nossa, que leitura por parte do Vini agora por ter agachado desse grab. Muito bem jogado. Fez ali o knockdown. Vem jogando de longe agora. Frente 1 com a conversão. Magia EX. De novo. Olha só a pressão dessa cendela ali no canto. Tá pagando até IPTU no menino Moisés. Agora saiu. Conseguiu usar ali a sua rasteirinha. 2-1. D4. Utilizou ali o overhead pra poder dar hard knockdown. E tá sem barra. Agora o menino Gozo. Tentou fazer ali o setup com safe jump, ele encontrou nada. Nossa, não conseguiu converter o comando de greve agora. Vem usando suas magias. Não sei se foi uma boa agora, por causa que o Gozo tá livre pra poder fazer uma entrada. E é isso aí, ó. Exatamente como eu já tinha cantado ali. Final de round, cara, é muito complicado você gastar suas barras. Ainda mais. Ele ainda queria mandar no final o Fatal Blow. Só pra mostrar pois o tamanho é. Do combo dele. Pois é, velho. Complicado nessa situação aí, porque realmente ali o personagem ele tem um dano suficiente pra matar, assim, se você precisa das barras. Então ali era questão de jogar um pouquinho mais safe. Mas ainda assim, jogou bem, trouxe ali uma combinação que eu admito que não conhecia por ali. Ele acabou convertendo o comando de grab. Não sabia que tinha essa possibilidade. Mas ainda assim, o Vini se mostrou muito superior aí. Moisés, valeu aí pela participação, meu Bruxelas. Moisés. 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 Valeu, moços. Obrigado aí pela participação. Semana que vem tem o último, hein? Semana que vem, última etapa classificatória. Last chance. E vamos lá. Vamos last lá. Last chance. Vamos lá. Vamos lá. Última luta da noite. Oli contra Loscar. Loscar Alio. Então vamos lá, o Oli contra o Loscar, vem Sub-Zero, já o Sub-Zero do Oli, o Scorpion, outra clássica. Por ser a última do dia, o Demolidor, quer ir um, você narra uma na outra? Beleza. Fechou? Pode abrir então. Começou. Logo atrás. Já fez o bilidinho, mandou um gelo, mandou o policial... Fez a giroleta do jeito que eu ensinei ele. Mandou o policial. Tentou mandar Camilo, veio o gelo. Os dois ali estão ali ainda no meio de tela, se estudando. Meteu aquele slide que vai começar aquele jogo. O joguinho de Sub-Zero que todo mundo já conhece.
Meteu a giroleta, policial. Tá caindo nisso, Oli. Tá caindo no 2022. Meteu o gelo. Trouxe a cordinha. Jogou pro alto, joelhada. Olha, o combi completo terminou ali do jeito que eu ensinei. Pressão, giroleta, policial gordão. Billy Jean. Tá tentando pensar o que fazer o Oli, tá sendo pressionado por esse Scorpion. Camilo entrou ali, bateu. Foi. Pode soltar a voz, amigo. Beleza, então agora lá vem menino Loscar Alho com seu X-Scorpion. Menino Olevar tomando ali, meu Jesus amado, a noia suprema ali que nem o Strike queria cobrir, mas o anjo da guarda fez hora extra, salvou ele. De novo, vem pulando com o Jump 4 agora, 2-1, D1. Tentou fazer ali o Shimas e acabou tomando na tarraqueta. D4, D1. Não é local. E de novo, vem fazendo. Nossa, meu Deus, que não é do cara. Tava muito longe ali pra poder ser salvo com o Striker, mas o Oli hoje tá com o coração bom, mano. Tá aí deixando tudo passar. Nossa, meu Deus do céu, que noia foi essa, menino Oli? Loscar, que não tem nada com isso, só agradece. Vem fazendo ali o combo completo, 309 ali, tentou fazer ali o wake up, nada encontrado. Usou agora a giroleta e não dá certo no canto, só que o Oli não tava esperto. Tomou agora o side quest tech. A meia distância agora, vem ambos os jogadores. De novo, vem usando seu stand 2. Tentou ali, a intenção foi boa, não encontrou nada, porque acabou defendendo, veio com o D4, granada na beça, não tem barra. E vamos lá, não sei se, eu creio que não vai matar esse combo, realmente não vai matar, mas aí ele tava igual o filme, né, mano? A espera de um milagre, tava dentro do Oki, 659 de vida, sem barra, sem personagem, sem nada, sem dignidade, demolidor. É, que partida aí do Loscar, tá jogando muito bem, tá conseguindo controlar bem a partida. E primeira vez que eu vejo Scorpion com Strike, é interessante. Normalmente o pessoal anda utilizando Scorpion com a Leandrinha, Scorpion com o... O Kano. Isso! Tá, caiu o servidor, olha isso! Não caiu, não. Jesus. Eu caí. Amado. Pra mim, caiu. Não caiu, não. Tá rolando aqui a luta. Eu narro. Narra, vai narrando, vai narrando. Começou. Os dois estão no estudo. Vem pra cima, mandou o policial. Tá pulando ali. Tentou o teleporte, o Scorpion não conseguiu. Tentou entrar ali na defesa ali do menino sub. Conseguiu mandar clone de gelo, chamou pro combo, overhead, slide, pressão, tentou slide de novo, botou o Clodovil, entrou o overhead, começou agora se achou na partida aí, o menino Oli, pressionando, mandou o grabzinho, trocou de lado, congelou, mandou clone de gelo, boa pressão, agora o Scorpion que não tá se achando, saiu bem ali no arma, o Scorpion fez o bleedin, andando pra trás, meteu o slide no neutro, tentou o grab, deu o tech, os dois naquela luta ali no centro de tela, mandou clone de gelo, não funcionou, bateu! Levou o primeiro round sub-zero, reação boa do Oli. Tentou vir pra cima ali o Oli, tá só no estudo agora. Metade giroleta, o Scorpion mandou o policial. Fez bem o bloco, trouxe na cordinha o Scorpion, joelhada, jogou pro alto. Vai ter o combo completo, terminou naquela cordinha no final. A pancadinha gostosa, mandou o policial. Deu o agarrão, saiu bem ali o Oli. Meteu agora o agarrão do sub pra mostrar quem também sabe agarrar. Botou o Scorpion no canto, se ele souber manter ali vai ser risco. Tentou dar o clone, saiu bem ali o Scorpion, ele tá ligado na situação, meteu o agarrão. O Scorpion não tá caindo nesses baits aí do Oli. Rapaz, o Loscar tá aqui, tá perigoso. A luta agora é no centro de tela, tomou ajoelhada no centro de tela, gastou barra ali o Oli.
Não tem mais barra defensiva. Girou. Meteu a giroleta ali o Scorpion. Outra giroleta. Ele mandou o policial. Gastou barra. Afastou o adversário. Quando ia reagir ali o Oli. Mandou o policial ali. E agora? Pegou bem o overhead, o Oli. Congelou. É combo pra matar, se ele souber fazer. O tempo tá acabando. O reloginho tá baixando. Será que se vai acabar por tempo? Quem vai levar vantagem? Saiu bem no armor. O armor foi decisivo pro Scorpion. Match point, Loscar. Match point o quê, moço? Tá 1-0. Tá 1-0, tá doido? Oxe. 1-0? Tá 1-0 pro Loscar. Que match point, moço? Tá. Poxa, ele já não ganhou duas partidas, não? Ganhou uma só. Não, louco. Ganhou dois rounds, aí ganhou a partida. Poxa, então eu tô me enrolando, desculpa, foi mal. É, mas na hora da gente trocar a narração, me enrolei, foi mal, foi mal. Trouxe da cordinha, mandou pra alto da joelhada, meteu o armor por baixo, jogou pro alto, deu tech ali, o Oli não deixou ser agarrado. Fez o Billy Jean, mandou o policial gordão ali, o Loscar. Mandou de novo o policial, ele já não tem mais policial agora pra mandar. Tentou o slide no neutro. Burrice. Agora funcionou, slide no neutro. Congelou. Olha esse trouxe na cordinha, mandou o policial. Pressão ali, Loscar tentando pressionar. O Oli tentando descobrir o que fazer. Caiu no Clodovil. Saiu bem, mandou a giroleta. Bate! E vitória aí do Sub-Zero. O Oli conseguiu buscar a vitória ali na Bacia das Almas no desespero no finalzinho. Tá, como é que eu vou fazer? Alguém avisa eles pra eles parar lá pra gente chamar outra partida? Pra me chamar de volta pra sala? É, avisa eles lá porque eu não vi nada, cara. Salve, Espartano. Nem eu. Nem esse demolidor desgraçado, nem eu. Demolidor? Mano, eu tava conversando com uns parceiros, meu, velho. Eu fui jogar Mega Drive e eu lembrei de tu, mano. Oxe. Eles entraram em partida, demolidor, não? Eu saí. Ah, tá, espero que eles reparem. Olha esse jogo, mano. Olha isso pra abrir um RDP, velho. Ô, falha verificar, inicie. Nossa, velho. Ai. Vou chamar de novo, quis cair da sala, ô, Carlos. É, eu tenho que. Passou pra jogar Mega Drive, lembrou de mim? Foi, pô. É, bem na logo, ó. Ah, cega! Ah, daqui. Nossa, olha esse papo. Que o cara mandou a piada da SEGA, meu Deus. Depois sou só eu que estou aqui, tá sério. Que desgraçado. Ai, ai. Ainda que vai ser cancelado, cara. Vai ser cancelado, cara. Ale, sabe qual que é a parte mais osso, velho? Parte mais osso. No domingo agora eu fui fazer uma. Não, nem vou falar nada. Deixa quieto. Vamos seguir com o campeonato, tá maravilhoso. Vamos seguir com aquela CFG House 15ª etapa aqui pra vocês. Versão crossplay, eliminatórias pra todos vocês aqui na arena. FG House para você. Salve, Mushmohead. Só aguardar o Oli entrar de volta, fechou. Ou o Loscar também já entrou? Só eu, mas alguém acha que o Neco é patrocinado pelo Red Bull? Ele é ligado no 200. Eu acho que o Neco é 360, hein? Fizeram o trifásico. É caranguejo essa porra! Parece cara, mano. Olha esse papo! É trifásico! Desgraça! Menino Loscar Alho aí e o menino Olebárcio! Só porque faltava visão a ele, o Demolidor! Bora que bora então! Pou!
Round 1. Daneco. Round 1 aí da nossa partida de número 2. Ah, olha só, muito bem utilizado. Teve uma troca de câmbio ali enquanto eles se bateram. Os câmbios se bateram por ali. E já vem ali, ó, aquela fight. Aquela fight clássica, né, mano? Esse é o Fla-Flu do Mortal Kombat, né, mano? Sub-Zero vs X-Scorpion. E vai ser a nossa última partida. Acabou andando ali no Cone. Acabou tomando na íris do olho do botão dele. 79, 292, 302 da vista pro menino. Open bar. Lá vem, tomou o grab. 140 é doído, o grave da menina. Nossa, meu Deus. Loscar, cara. Loscar é o peito de aço, mano. O cara mais corajoso da KL, velho. Apenas. 33-4 ali, já veio utilizando ali agora o seu Striker. Tomou o 50-50 de Niterói. Já teve que quebrar. Vem ali de novo. Agora vem andando pra trás no estilo Biridin ali, ó. Biridin. Tranquilaço, tomou ali o clone de geloso. Tentou fazer ali um up block. Não tô entendendo muito ali, acho que foi uma movimentação rápida por parte do open bar. E fazendo ali as suas stagers, não tem barra. E o Olimar só agradece e acaba garantindo ali o seu round. Menino Loscar, colado com o canto da tela agora. Já saiu do meu monitor aqui, já tá andando na minha parede. De tanto que foi pra trás. De novo. Fez ali suas prechures. 33-4, tomou. Deu um Clodovil. Fez agora o velho Tech. Que é o teletransporte com bala. Nossa, acabou caindo ali no V3. V3 Spear. De novo. Fez igual o velho agora de novo. Bem, agora viu ali o gelo. Então acabou trocando ali os projetos. Só que aí o de gelo acaba se sobressaindo. Fez ali uma rasteirola. Lá vem ali conversando por parte do open bar. 315,80. Tem que defender por causa que a hitbox desse clone aí tá esquisita desde o patch. Fez ali o grab com o menino X-Striker. É só... Nossa, acabou utilizando de forma correta agora, onde ele acabou salvando por ali. Mas não tem barra e a abertura foi por parte do Olebar. E é isso. 2-1 open bar. É, ele começou a se achar agora na partida. E se Sub-Zero aí, quando ele começa a se encontrar, é perigo. Pois é, cara, é uma match bem complicada, só que assim, o Loscar, ele acaba sendo o MVP da noite, né, mano? O cara, ele é muito corajoso, mano, porque ele faz o... Mano, ele é o cara, ele é aquele cara que ele tá na mesa de truco, ele não tem nada e pede 6, tá ligado? Ele não tem nada na mão e pede 6, porque ele usa o frente 3 Spear e o Striker não salva. Porque as granadas vai lá pra frente, só que o Olebar, tipo, na hora ali você não pensa isso, você nem imagina. Mas e acaba dando certo, só que agora ele fez uma troca interessante aí, menino. Dá-lhe. Pode mandar aí, Neco. Beleza, então agora vem com o Glau agora, por parte do Loscar, pode ser a nossa última partida da noite. E ali com seu dive kick, fez ali o armor pra porcaria nenhuma e o B2 já entrou. Dano saboroso lá vem a loiraça, 314,93 agora, 328, 335, 340 na tela. E ali a medição com o chapéu, defendendo agora, foi salvo pela magia. Nossa, muito bem jogado o Olebar agora, hein. Muito bem jogado pelo Olebar agora, hein. Que excelente punição, 299. Nossa, por que que você bateu seu cavalo? Meu Deus do céu. Aí deu ali o carrinho do Felipe Melo agora que... Você é louco, o cara deve estar roçando o pau na lixa agora de raiva, velho. Não conseguiu entrar nada, velho. Agora vem ali, ó, vira o Hogwarts Legacy, todo mundo jogando magia. É outro jogo agora na frente de vocês. Clone lá em cima. Nossa, D2 no Milton, porque sim, porque a vida é bela. D2 full screen. D2 full screen, tá achando que tá de Jade da MK11. Fala mal da Jade, não. Nossa, olha a movimentação do open bar.
vi ali pra cima, pensei que ia dar o famoso dash dash grab. É isso mesmo, troca a magia com o Sub-Zero, dá super certo. Acabou trocando aí 9-2, tá com barra. Usando ali o low, D3 de novo. Nossa, tentou fazer o overrola, não encontrou nada novamente. Olha esse espaçamento do Olebar, acabou dropando. Não, teve punição por parte do Oscar. Agora vem jogando com veneno. Já vai gastar o Fatal Blow, quer reduzir essa distância de vida. Bem, já foi quebrado pelo Olebar, não quis saber. Errou ali o movimento do dive kick, só tem a agradecer. Meu Deus do céu, ele fez B2 em chapéu ali e não foi punido. Cê é louco, velho. Hoje o da guarda desse maluco aí é PJ, velho. Tá fazendo trampo extra aí, mano. Lá vem com o chapéu novamente. E ele não puniu. Tá com 8 segundos na tela. Olha só, mano. Nossa, ele não fez nada. Ele fez... acertou mais difícil. Nossa senhora. Que frieza. Caraca, ali ele acertou mais difícil, que era o Pototec, e errou o combo. Não saiu o Fatal Blow, e agora ele fez o Fatal Blow, tem 2 segundos de vida e provavelmente esse round é dele. Realmente, ali o round é dele, respirando por aparelho. O menino Loscar foi pro final round aí dessa quarta partida. D3, fez ali o Lolo. Meia distância, vem fazendo ali um jogo de time meio esquisito. Defendeu tudo, abaixou na hora errada, já tomou ali a entrada da Sônia. Tomou ali a chave de pepeca. De novo ali, agora tomou. Oi. Agora o menino Goraço. Goranão ali fazendo seu trabalho de deixar ele safe. Agora bateu nos dois, já gastou a barra. Vai para os seus 350 de dano. Tentou ali, pessoal, a movimentação com o dive kick, mas o Loscar não fez nada. Vem ali se afastando o menino Olebar, quer saber de nada. Feliz agora. Nossa, foi punição neném. Tomou o low agora, tentou fazer o overhead, o Olebar não apertou nada. Acabou interrompendo o B2 e ele tá sem barra, vai tomar o dano total. 376, tá em zona de Fatal Blow, agora o jogador de Sub-Zero. Tentou fazer ali o Armor, vem com Overhead, vem fazendo suas Stagger, defendeu agora. Tentou fazer o anti-aero ali, ele usou ali o clone pra poder sair. Troca de projétil, vem o Goro ali de novo. Vem jogando ali, nossa, tentou fazer alguma jogada esquisita, tomou ali. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, muito bem jogado que ele usou ali. Deus, cara. Os caras estão resolvendo tudo no finalzinho, gente. Que final dramático, cara. Ele tava a R$1,46 de vida de morrer. E ele faz um flawless block no segundo hit da string. Arrisca um B2 com o Fatal Blow. O B2 entra. E o Fatal Blow conecta. E ele finaliza. Que final dramático. Ali, Demolidor, fala de vocês. Ah, adrenalina pura, os caras estão jogando muito. O Oli tava perdendo ali de 2-0, foi buscar o 2-2. E que luta, porque tá sendo tudo ali no limite. Mas se eu fosse o Loscar, eu voltava pro Scorpion. É, bem que não tem mais o que ele fazer não agora. Não tem mais, oxe. Agora. O cara acabou, 3-1. 3-1, já era. Oxi, eu tô ficando... Eu já queria classificar o... Eu tô perdido. Eu já queria classificar o Oscar antes e agora quer tirar o Oli. Gente, não, pera aí, alguém tá contando essas partidas erradas, pelo amor de Deus. Ou não, eu tô ficando louco ou vocês estão ficando não. Louco. Não, tu tá ficando doido. 3-1, foi 3-1, foi 3-1. Teve a luta que a gente não transmitiu, que foi só na tua narração. Tá certo, 3-1. Eu vou assistir... Eu vou assistir amanhã essa live pra ver. Eu vou fazer que isso conta esses. Não, conta, vê o VOD aí, conta de novo aí. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Então vamos lá, nosso top 8 de amanhã. Caramba. O Hanzo contra o Satoshi, o Hanzo que é o PH Ganso, o Oli contra o Vanicap, o Soul Samurai contra o Danilo Gomes e o Vinigoso contra o Pink. O Pink, quem que é o Pink mesmo? Putz, me fugiu o nome. O Pink, né? O Legose, né? O Legose.
O Pink e o Cérebro. O Legose. E o Legose contra o Gozo. Legose com o Gozo. Legose e o Gozo, mano. Ai, cara. Você é louco? O Fla-Flu aconteceu, mano. O Gozo e o Legose. Então não, é isso aí. Essa vai ser top. Essa vai ser top. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Até amanhã. Amanhã a gente tá de volta às 8 horas da noite. Boa semana pra vocês e valeu. É isso, galera, daí, vou agradecendo família. Aí. Brigadão. Passar a palavra, Neco. Agradeço a galera aí. Então, boa noite. Com certeza aí. Primeiro vou agradecer aí o Ale, que me cedeu o espaço dele aí pra mim. Nossa, que papinho. Que cedeu espaço pra me narrar. Valeu aí, gente, valeu aí, Demolidor, valeu a todos que por aí estiveram, a todos os competidores. Pra quem foi eliminado no dia de hoje, semana que vem, Last Chance Qualifiers aí na FG House. Contamos com vocês aí, mas assim, você foi desclassificado, mas o show continua. Então por aí amanhã, neste mesmo horário, tamo todo mundo junto aí, todo mundo unidos. E precisamos estar unidos porque tá frio em São Paulo. Então pega esse Bobo Jack, que aqui que faz 6 graus. E onde o pessoal pode te achar, Neco? Ah, mano, pode achar, que casa, não tô zoando. Se quiser me encontrar aí, Neco RJ na Twitch, Neco OFC no Instagram, faça ali os meus posts sobre, pra quem quiser aí saber um pouco mais sobre treino, quem quer saber um pouquinho mais aí sobre gameplay. Não, na Rua Augusta não, não trabalho mais lá, cara. Já foi meu ponto. Ai, ai. E Neco RJ aí pra quem curtir umas lives de MK com rimas e gameplays. Beleza, então pessoal, agradeço a galera nova que chegou assim o canal, galera mais que você que acompanha. Obrigado a todos vocês. Amanhã ao vivo, top 8 rolando aqui pra vocês. Quero ver todo mundo ligado. O bicho vai pegar saindo a penúltima vaga amanhã aí pra vocês. Ô, então, Demolidor. Até amanhã, galera. Demolidor, só uma perguntinha que o Nareba mandou aqui no chat. O Buyu respondeu. Tá todo mundo curioso, hein? Então, nós estamos conversando, vocês vão saber amanhã, eu acho. Amanhã tem uma resposta pra vocês. Beleza, então. Valeu. Mas ele respondeu. Valeu, pessoal.